qualquer porta aqui, acabou levando um susto com esse caminhão. Na rua da Sanacre, no bairro Santa Inês. As informações... Essa repórter aqui acabou levando o maior susto. Foi quando ela desceu do carro. Foi quando ela desceu do carro. Um trovão caiu perto dessa repórter. Olha só o susto que esses dois levaram. Pelo amor de Deus, bicho. Eu pisei no pé do meu. Como é que eu te derrubo no ar, né? Pelo amor de Deus, hein? Mas que susto, hein? Olha lá, olha lá. Ó, rapaz. Olha isso. Eu, hein? Claro que deu errado. Seria mesmo um susto ou seria algo combinado? O apresentador Luciano Amaral levando susto com o ponto. Canadá já tá rolando. Tem time brasileiro participando, é claro. E o Brasil... Não. Esse repórter fazia uma chamada ao vivo e acabou levando esse susto. A gente pediu pro Rodrigo de Luna ir até lá justamente para fazer isso, para mostrar aqui pra gente. Rodrigo, que perigo, hein? Bom dia. É, Ilha, o caminhão quando passa, passa empurrando a gente, viu? E o seu Antenor, que resolveu dar um susto no repórter? Já viu outros animais aparecendo por aí. Uma preocupação para os moradores aqui da... que susto, rapaz! Ô, seu Antenor, você combinou, Marcelino, com ele? Não. Rapaz, uma onça aqui tá dando medo em todo mundo. Preocupação para os moradores aqui da... que susto, rapaz! Ô, seu Antenor, você combinou, Marcelino, com ele? Não. Rapaz, a onça aqui tá dando medo em todo mundo. E olha o susto que esse apresentador levou quando a sua cadeira quebrou. No último domingo, mais de 600 mil pessoas saíram às ruas de Madrid, capital da Espanha, para protestar contra uma nova lei que permite o aborto no país. O governo socialista do primeiro-ministro espanhol aprova até que jovens, a partir de 16 anos, possam abortar sem precisar de autorização dos pais. Essa repórter da Globo News acabou se assustando com o barulho de um raio. Pessoas matou 130 pessoas, o atentado de Paris, então, fazendo essa combinação entre atentados suicidas, entre bombas. Ai! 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 É, a gente falando de bomba aí, né? É claro que dá pra se assustar, né, Mariana? A gente perdeu ali tava, você viu que estava tendo um chuvisco ali, estava tendo raios e trovões ali. A gente imagina que seja justamente a questão do tempo, né, que está acontecendo ali em Kuala Lumpur. A gente está tentando restabelecer aí a situação aí. Ô Mariana, explica pra gente o que aconteceu, gente, tá tudo bem? Gente, tá tudo bem. Foi um trovão absurdo aqui e justamente essa situação deixa a gente com medo, né? A Malásia, ela vive uma situação política parecida com a Indonésia. São muitos jovens daqui que também partiram, né, para essa guerra no estado na Síria, partiram para a Síria, passaram por esse processo de radicalização. Foi só um trovão, não é nada grave. Luciano, tá tudo bem por aqui. Essa repórter fazia uma chamada ao vivo quando passou uma carreta bem ao lado. Principal escoamento agrícola do país, ligando as produções da região centro-oeste e norte até o sul do Brasil, no porto de Paranaguá, de onde a produção segue para a exportação. A ideia do governador André Pittinelli é cobrar de R$ 4 a R$ 5 de pedágio a cada 80 quilômetros de estrada. Ah!
E olhem o susto que esse apresentador levou com essa cobra. Texas rat snakes are going to be one of the largest snakes that you find in the Metroplex area. Yeah, yeah. E prestem atenção nesse susto que essa repórter levou. É, o SESC trabalha com preços populares, algumas atrações são gratuitas e outras variam de preço de R$1 a R$12. Ok, muito obrigada, Wellington, pela sua participação. Obrigada também ao Zumbi aqui, que fez essa participação ótima aqui na nossa entrevista. Para quem quiser, então, gosta de levar susto, quem quiser levar as crianças também para se divertir, o SESC Campus fica na Avenida Alberto Torres, número 397, aqui no centro. As informações sobre a programação no número 2725-1209, código de área 22. Ana Antônio, com vocês aí. É lógico que os apresentadores racharam o bico. Esse jeito, Jesus. Olha só, Renata, tadinho, gente. Não, porque ela tava toda tranquila, né? E ele ali atrás, eu falei, vai acontecer alguma coisa. Olha só. Meu pai. E olhem só o susto que deram nesse repórter português. Tradição centenária, carnavalesca, ancestral. Ora, estes estão no museu, na casa do careta, aqui sossegadito, se ainda bem. Esse apresentador acabou se assustando com o cenário caindo. Vamos lá, o que nós vamos fazer agora? Comercial, é isso? Que isso, rapaz? Que isso, rapaz? Que isso, rapaz? Que isso, rapaz? Tá desmontando tudo aqui. E olha só o susto que a produção deu nesse apresentador. Esse repórter aqui foi entrar na casa junto com o morador e acabou levando um susto com os cachorros. Mostra a casa, vamos lá? Vamos. Tem cachorro? Quer ver latindo aí? É essa casa aqui, é? Essa. Eita, azul, pera aí. Eita, azul, pera aí. Lá é a outra casa. Zoada é essa aí, mano? Eita, meu Deus. Aqui, ó. Chegando aqui no lugar.